Fala, Big Geeks, tudo bom com vocês? Galera, nesse vídeo aqui nós vamos falar de Galaxy S21 FE 5G. Eu vou trazer, olha, não tem nem espaço na minha mão. Serão 10, 11 motivos para você comprar o Galaxy S21 FE 5G e apenas 4 motivos. São motivos, alguns deles são importantes, hein? 4 motivos para você não comprar o Galaxy S21 FE 5G. Olha, temos aqui realmente um aparelho excelente, é um sucessor aí do Galaxy S20 FE, mas tem um ponto aqui que esse aparelho ainda não convenceu e a gente vai falar sobre isso aqui nesse vídeo. É um aparelho excelente, mas não é unânime como acontece com o Galaxy S20 FE 5G. Eu vou explicar tudo aqui dividido em capítulos para vocês poderem consultar facilmente, pular para o próximo tópico, voltar para o tópico anterior. Então vai estar tudo separado bonitinho em capítulos. Mas antes, chegou a hora de você deixar aquele like esperto, que ajuda muito o canal a continuar crescendo. E você que ainda não é inscrito, aproveite também para se inscrever, ative o sininho para receber as notificações dos novos vídeos e torne-se Big Geek, você também. E o primeiro motivo para você comprar o Galaxy S21 FE 5G está logo de cara. Estou falando aqui da sua tela. Nessa geração ela diminuiu um pouquinho de tamanho, de 6,5, agora temos 6,4 polegadas. Olha, isso deixou o aparelho mais compacto e as bordas também ficaram um pouco mais finas quando comparado com o Galaxy S20 FE 5G. Então o aparelho realmente está bem compacto, com uma pegada muito boa e o tamanho diminuiu só um pouquinho, né? São 6,4 polegadas com resolução Full HD Plus 2340 por 1080 pixels com taxa de atualização de 120 Hz. É uma tela Dynamic AMOLED 2X, porque ela traz a taxa de atualização de 120 Hz. E com excelente qualidade, suporte ao HDR 10 Plus. Então, a qualidade da tela é muito boa. Diminuiu um pouquinho de tamanho, mas a diferença não é tão grande assim. Em todo caso, o aparelho acabou ficando mais compacto nessa geração. Temos aqui excelentes ângulos de visão, cores bastante vibrantes. Deixa eu aumentar aqui o brilho da tela para vocês terem uma ideia. Minha percepção é que ela melhorou em relação ao seu antecessor, o S20 FE 5G. Está aqui, ó, mostrando o brilho máximo da tela. Em todo caso, temos aqui uma tela realmente com brilho muito bom, com cores bastante vibrantes, excelente contraste. Gostei bastante aqui da tela desse aparelho. E agora vamos falar do segundo motivo para você comprar o Galaxy S21 FE 5G. E esse tema aqui vai ser um pouquinho polêmico, não vai ser unânime. Estou falando do seu desempenho. O aparelho traz um desempenho muito bom, não há dúvidas disso. Mas algumas pessoas gostariam de um chipset diferente para esse aparelho. Acontece que ele vem equipado com o Exynos 2100, fabricado pela Samsung. E no exterior existe também uma versão com Snapdragon 888. Muita gente gostaria de ver esse chipset, o Snapdragon 888, aqui no S21 FE 5G. Mas, infelizmente, temos o Exynos 2100, que na prática é um chipset com desempenho inferior, mas isso não faz com que o chipset tenha um desempenho ruim, muito pelo contrário, ele consegue rodar os games com detalhes no máximo, consegue trazer uma excelente performance aqui durante o uso dos aplicativos, durante a rolagem das páginas, uso do sistema. Então o desempenho desse aparelho é excelente, mesmo trazendo um chipset que não seja tão poderoso, e ele é bem superior ao seu antecessor, o Exynos 990, que realmente apresentava alguns problemas de superaquecimento, limitava um pouco mais a performance. Felizmente esses problemas foram corrigidos no Exynos 2100, mas não há dúvidas também de que ele vai perder em performance para o Snapdragon 888. O terceiro motivo para você comprar o S21 FE 5G está na proteção IP68 contra sólidos e líquidos. Esse aqui é um aparelho que traz proteção contra água e poeira e pode ficar submerso até 1,5 metros d'água por 30 minutos sem sofrer danos. Já tem vários aparelhos na faixa de preço aqui do S21 FE 5G que traz esse tipo de proteção, mas ainda não são todos, então acaba sendo um diferencial bem interessante aqui a favor do S21 FE 5G. E o outro motivo para você comprar esse aparelho está no seu design. Acontece que, ao contrário do S20 FE, tanto na versão 4G quanto 5G, que trazia um visual mais clássico, aqui temos uma aparência mais próxima da família Galaxy S21 e até da família Galaxy S22. A moldura que abriga aqui o conjunto de câmeras, ele faz parte da tampa traseira. Essa é uma diferença em comparação com o S21 e também com o S22. Então ele traz essa diferença, mas visualmente falando, o aparelho é muito parecido com a família S21 e S22. Traz um visual mais moderno e o aparelho também está bem compacto, está bem gostoso de segurar. Tem uma tela aqui com um excelente aproveitamento da área frontal. Então o design do Galaxy S21 FE 5G é um dos pontos onde eu vi melhor em relação ao seu antecessor. E temos aqui um visual muito bonito. Apesar do acabamento ser um pouco mais simples, né, ele traz essa tampa traseira feita em plástico, o aparelho traz um visual muito bonito. A tampa traseira é feita em plástico, porém as bordas são feitas em metal. Aqui mostrando o áudio do Galaxy S21 FE 5G. Ele é estéreo, sai tanto aqui por baixo quanto aqui por cima. E esse é o quinto motivo para você comprar esse aparelho. Ele traz um bom volume,
e uma boa qualidade sonora também. E aqui até mostrando rapidinho para vocês a tela, por aqui vocês podem olhar melhor as bordas desse aparelho. E quanto ao sexto motivo para você comprar o Galaxy S21 FE 5G, ele está na sua conectividade. Esse aparelho já está pronto para as redes 5G, como o próprio nome sugere, né? Mas ele também traz Wi-Fi 6, então traz aqui as velocidades mais rápidas na conexão Wi-Fi, conta também com Bluetooth 5.0, USB tipo C com função OTG e ele também já vem equipado com NFC, então dá para você utilizar aplicativos como o Google Pay ou o Samsung Pay para poder fazer pagamentos através do smartphone. Você pode utilizar o aparelho para a carteira digital através dos aplicativos graças ao recurso do NFC. E uma coisa que não mudou no Galaxy S21 FE 5G em relação ao seu antecessor, ao S20 FE, é a bateria. Continuamos aqui com os mesmos 4.500 mAh. Não é a capacidade ideal, já que a média de mercado hoje é de pelo menos 5.000 mAh, mas ainda assim é uma boa capacidade e temos aqui alguns recursos interessantes no S21 FE 5G. Por exemplo, ele suporta carregadores de até 25 watts, mas na caixa não vem nenhum, pelo menos no momento que eu comprei o S21 FE 5G, não vem nenhum, a gente vai falar melhor disso daqui a pouquinho, mas em todo caso o aparelho suporta carregadores de até 25 watts. Ele também suporta carregamento sem fio de 15 watts, é um recurso bem legal, você pode usar qualquer carregador sem fio com a tecnologia Qi para fazer o carregamento, e ele também traz carregamento reverso de 4.5 watts. Dá para você carregar sem fio um outro dispositivo, como um smartwatch, um fone de ouvido que traga essa compatibilidade de carregamento sem fio. O oitavo motivo para você comprar o Galaxy S21 FE 5G está no seu conjunto de câmeras. Apesar deles serem os mesmos, basicamente os mesmos, se mudou foi muito pouca coisa, mas as especificações são bem semelhantes ao seu antecessor, o S20 FE 5G. Mas temos aqui um bom conjunto de câmeras. A lente principal tem 12 megapixels com abertura de 1.8, ele traz também uma lente ultrawide de 12 megapixels com abertura de 2.2 e ângulo de visão de 123 graus e vem com uma lente telefoto com zoom de 3 vezes em relação à câmera principal, um zoom ótico, de 8 megapixels com abertura de 2.4. Câmera frontal tem 32 megapixels com abertura de 2.2. O curioso é que até em recursos de câmera, o S21 FE 5G se parece com seu antecessor. Ele consegue gravar em até 4K 60 quadros com a câmera principal e com a câmera frontal, e as demais conseguem gravar em até 4K a 30 quadros por segundo. Tudo isso com estabilização de imagem e com uma qualidade muito boa. Ele também traz modo noturno para todas as lentes e com resultado bem legal de fotos à noite, então é um aparelho que você pode usar para fazer fotos em situações de pouca luz, ainda assim com uma qualidade bem legal. Ele também conta com modo HDR automático para todas as lentes. No geral, a qualidade de fotos e vídeos aqui do Galaxy S21 FE 5G é excelente e muito próxima a aparelhos mais tops, aparelhos mais premium. E o aplicativo de câmera conta com muitos recursos. Temos aqui o modo noturno, que eu já falei para vocês, modo retrato, modo profissional para fotos e vídeos, vídeo em retrato, super slow motion, câmera lenta, time-lapse, modo panorâmica, single take. O aplicativo realmente traz muitos recursos. E falando em recursos, esse é o nono motivo para você comprar o Galaxy S21 FE 5G, a sua interface. Ele foi recentemente atualizado para o Android 13 e para o One UI 5. Temos aqui a nova versão do Android e com elementos muito bonitos, agora temos aqui ícones de terceiros, com as cores do papel de parede, não só os ícones da Samsung, mas também ícones de aplicativos de terceiros, os do Google também, todos eles agora assumem as cores da paleta de cores do papel de parede, bem legal isso. E ela traz recursos bem legais, como por exemplo o painel Edge, que te dá atalho para aplicativos, por aqui você também acessa a gaveta de aplicativos, dá para acessar os principais contatos, atalhos aqui para você recortar a parte da tela, atalhos também para aplicativos de gravação de vídeo, dá para você acessar a previsão do tempo, uma régua, bússola. Então o painel Edge tem muitos atalhos, inclusive traz a possibilidade de você abrir dois aplicativos diretamente aqui pelo painel Edge. Ele conta com os aplicativos em exibição pop-up, que vai permitir você deixar os aplicativos em janela por cima de outros apps ou por cima da tela inicial. Traz aqui a opção dos aplicativos em janela dividida, deixou colocar dois que já estão aqui na multitarefa, ó. Você pode redimensionar, inverter a ordem, salvar para poder utilizar depois. Conta com um atalho aqui para você abrir o aplicativo de câmera, dando dois toques aqui no botão liga desliga, dá para você alternar entre a câmera frontal e também a câmera traseira. Agora com o Android 13, quando você muda o tema da interface para o modo escuro, ó, vou colocar aqui no modo escuro, além da própria interface em si ficar escura, os ícones também vão ficar diferentes quando você colocar os ícones seguindo as cores
do papel de parede. Então, os ícones também vão mudar de aparência, inclusive ficam até mais bonitos, viu? Achei que os ícones ficaram mais legais nesse formato aqui com modo escuro do que no modo tradicional. Então, agora temos uma interface que ainda está mais bonita, já era bonita e agora está mais bonita e continua sendo bastante suave, bastante rápida, fluida. Quando você abre os aplicativos, a velocidade de abertura sempre é bastante rápida. Raramente eles apresentam engasgos aqui durante o uso. Normalmente você sempre tem uma performance muito boa quando está utilizando o Galaxy S21 FE 5G. E o aparelho veio de fábrica com Android 12, foi atualizado para o Android 13 e vai receber um total de 4 atualizações de Android e 5 anos de atualizações de segurança. E esse aqui é o 10º motivo para você comprar o Galaxy S21 FE 5G. E olha, acaba sendo também um grande diferencial em relação ao seu antecessor, o S20 FE, que a gente não sabe exatamente quantas atualizações a mais ele vai receber. O S20 FE vai receber o Android 13, já está recebendo inclusive, deve receber também o Android 14, mas deve ser a última atualização. Já aqui com o S21 FE 5G, tivemos o Android 12, que foi o de fábrica, ele foi atualizado para o Android 13, vai ser atualizado para o Android 14, 15 e até o 16, e vai receber um total de 5 anos de atualizações de segurança. Então, um aparelho muito bom para quem já está pensando em um smartphone para ficar muito tempo. E o 11º motivo para você comprar o Galaxy S21 FE 5G é o seu preço atual. Ainda não é exatamente o que a gente queria, mas o aparelho já está numa faixa de preço muito bom. Você consegue encontrar o S21 FE 5G por até R$2.600. O que todo mundo espera de verdade é encontrar o S21 FE 5G na faixa dos R$2.000, que é o preço atual do S20 FE 5G. Então todo mundo gostaria de ver o S21 FE 5G na faixa dos R$2.000. Mas nesse momento ele já está com um preço bem legal na faixa dos R$2.600 e é um valor muito bom por tudo que esse aparelho oferece. Bom, e agora chegou a hora de falar dos 4 motivos para você não comprar o Galaxy S21 FE 5G. Vou falar dos mais simples primeiro e vou deixar os mais polêmicos para o final. Então vou começar pela questão da bateria. Afinal de contas, temos aqui apenas entre aspas, né? Uma boa capacidade, mas abaixo da média. Temos aqui 4.500 mAh. Eu gostaria de ver o Galaxy S21 FE 5G com uma bateria um pouco maior de 5.000 mAh. Com certeza traria uma autonomia ainda melhor para esse aparelho. O segundo motivo para você não comprar o Galaxy S21 FE 5G está nos seus acessórios. É aqui a coisa piora um pouquinho mais. Eu não sei como está atualmente a situação do S21 FE 5G, porque eu comprei esse aparelho no lançamento. E no lançamento, simplesmente o S21 FE 5G só vinha com o cabo USB-C, com os manuais e a ferramenta de remoção do SIM card, mais nada. Nada de capinha, nada de fone de ouvido, nada de película e até mesmo nada de carregador. Nem o carregador vinha com o Galaxy S21 FE 5G. Então a coisa piorou um pouquinho mais em relação aos demais smartphones da Samsung, já que nem carregador estava vindo no S21 FE 5G. Na época que eu comprei, foi possível resgatar um carregador de brinde. A Samsung dava essa opção de você, através do site Samsung para você, fazer o resgate de um carregador de 25 watts, um carregador até mais potente, né? O que era um ponto positivo. Mas você tinha esse trabalho e na caixa ele vai continuar sem capinha, sem fone de ouvido. Então a falta de acessórios acaba sendo um ponto para você não comprar o S21 FE 5G. O terceiro motivo para você não comprar esse aparelho se chama Snapdragon 888. E olha, esse aqui é um assunto polêmico. Eu acredito que o Exynos 2100, que já vem nesse aparelho, traz a performance que você precisa, já consegue oferecer uma excelente performance. Mas não há dúvidas de que muita gente gostaria, talvez até eu mesmo, né? Gostaria que viesse o Snapdragon 888, que traz uma performance superior, costuma consumir menos energia, trazer uma autonomia um pouquinho melhor. Então algumas pessoas gostariam de ver o Snapdragon 888 aqui no Galaxy S21 FE 5G. Muita gente apostava que com o passar do tempo a Samsung ofereceria uma versão do S21 FE 5G com o Snapdragon 888, até porque isso aconteceu com o S20 FE. Ele foi lançado aqui com o Exynos 990, depois a Samsung passou a oferecê-lo com o Snapdragon 865, porém até agora só temos essa versão mesmo com o Exynos 2100. Muita gente gostaria de ver o Snapdragon 888 aqui nesse aparelho, mas infelizmente ele continua com o Exynos. E por fim, o quarto motivo para você não comprar o Galaxy S21 FE 5G se chama S20 FE 5G, o seu antecessor. Olha que coisa, hein? Acontece que o S21 FE 5G é um aparelho melhor, um aparelho mais bonito também, mas quando você compara as câmeras, até mesmo a questão do desempenho, quando você compara a bateria, acabamento, recursos,
A verdade é que o S21 FE 5G não trouxe grandes avanços em relação ao seu antecessor. O S20 FE 5G consegue oferecer um excelente desempenho através do Snapdragon 865, traz também um excelente conjunto de câmeras, vem com áudio estéreo, proteção contra água e poeira. Então, quando você compara os dois aparelhos, não existem grandes avanços que justifiquem essa diferença, que pode chegar a R$600 até R$800 reais em relação ao S21 FE 5G, quando comparado com o S20 FE 5G. E até a questão do 5G, que não estava presente no S20 FE, agora também está presente através dessa nova versão, dessa última versão, o S20 FE 5G. Então, isso acabou até tirando uma vantagem que existia no S21 FE 5G, o suporte às rede 5G, e fica até difícil justificar pagar essa diferença, mesmo sabendo que o S21 FE 5G é um aparelho que vai receber mais atualizações de Android, um aparelho que visualmente é mais moderno e mais bonito também é mais compacto. A diferença de preços entre os dois aparelhos é muito grande para justificar essa diferença, e todo mundo está esperando que o S21 FE 5G chegue ao patamar de preço do seu antecessor, fique ali por volta dos R$2.000, R$2.200. Olha, em algum momento, acho que isso até aconteceu em alguma promoção, mas o normal ainda é o aparelho custar na faixa de R$2.600 ou mais do que isso. Acredito que no futuro esse aparelho deva, sim, substituir em definitivo o S20 FE 5G, mas até lá existe essa bela diferença aí de R$600, R$800 entre os dois aparelhos. Fica difícil justificar a compra do S21 FE 5G com essa diferença de preços tão grande. Mas afinal de contas, o S21 FE 5G é um bom aparelho? Eu acredito que sim, que é um aparelho excelente, compraria fácil, seria um aparelho principal na minha vida, com muita tranquilidade, mas fica difícil pagar essa diferença de preços quando comparado com o S20 FE 5G, que traz também praticamente os mesmos recursos, praticamente a mesma performance. O S21 FE 5G não trouxe novidade suficiente para justificar a diferença de preços em relação ao S20 FE 5G, mas é um aparelho para sempre ficar de olho, até porque futuramente acredito que ele deva ficar mais barato e deva chegar finalmente ao patamar de preço aí do S20 FE 5G. Bom, galera, então é isso, vou ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Olha, esse demorou, hein? São muitas características boas aí, tanto que o aparelho recebeu 11 motivos para poder comprar, foi um recorde até agora. Então o S21 FE 5G com certeza é um excelente aparelho, mas deixa aí nos comentários se você compraria ou não, se ainda precisa que o preço desse aparelho fique mais barato para ele realmente ser uma opção interessante. Deixa aí nos comentários para eu saber a sua opinião, e não esquece também de deixar aquele like esperto, e você que ainda não é inscrito, se inscreva e torne-se o Big Geek você também. Grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau!